Como é que é, pessoal, daqueles? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez FIFA Ultimate Mágico no canal, amigos, mais um episódio rumo ao topo do futebol mundial e arredores, amigos. O que é que eu vos disse ontem? Novo videozinho de FIFA, top, pelhote. Ontem saiu-nos o Delofeu, hoje o que é que vai sair? Não sei, amigos, ele já preparou aqui uma equipa, apenas tive de comprar Arda Turan e Hernandes. Todos os outros jogadores eles já tinham no plantel. E não usavam-os, claro, como é óbvio, não é, amigos? Usem sempre os caras que vocês têm antes de tentarem fazer plantéis que vejam na net, de youtubers, do que quer que seja, de sites. Amigos, vamos lá ver o que é que hoje nos sai. O Silvio está à procura do Gabriel Jesus. Obrigado a todos que apoiaram ontem em força. Mas será que hoje é hoje, amigos? Será que hoje Gabriel Jesus vem até nós? Não sei, vamos tentar ver o que é que dá. Hoje é um episódio mesmo só abrir este pack. Pois é. Ontem o Silvio deu ali um cheirinho do que é que se passou no Foot Champions do fim de semana do Silvio, pela primeira vez Elite. E hoje vamos abrir um pack que tem um jogador que poderá mudar muita coisa na equipa do Silvio nos fins de semana de Foot Champions que se seguem. Tendo em conta também as recompensas que o Silvio vai ter já esta sexta-feira, também não podes perder. Amigos, muita coisa se pode passar neste FIFAzinho nos próximos dias, por isso vocês não vão querer perder um episódiozinho de FIFA. Não vão, não. Amigos, e atenção também às outras séries. WWE e NBA estão épicas. Eu prometo, amigos, eu prometo. Na palavra de Silvio, estão épicas. Vocês não se arrependem se derem uma oportunidade da WWE e da NBA. Aqueles que estão a ver o vídeo de FIFA e já estão fartos de ver WWE e NBA, sabem do que é que estou a falar. Ok, amigos, vamos lá então. Carregar no botão mágico. Vocês têm que carregar no quê? No botãozinho do like. Para quê? Para tentar ainda amanhã ver outro packzinho top. Vamos tentar, amigos, 1000 likes e amanhã o Silvio traz novo Once to Watch. Se vocês portarem bem, o Silvio ainda é capaz de gravar 2 ou 3 Once to Watch até fechar esta situação, sempre à procura do Gabriel Jesus. Se encontrarmos, o Silvio para. E depois pensamos o que é que fazemos, ok? Se não encontrar, vamos continuar à procura dele. O que é que vocês acham? Mas vocês têm que estar aí também nesse lado para apoiar o Silvio, não é? Não é só largar aqui as moedinhas que o Silvio custa-lhe tanto a ganhar e depois vocês não deixam apoio nenhum. Não, vamos lá ver as coisas como deve ser, amigos. Vamos lá carregar no botão mágico, vocês irem no like e eu no X deste comando azul que tanta porrada leva quando o Silvio azia no Foot Champions, mas agora vai-nos dar aquela sorte magnífica e vai-nos tirar um Gabriel Jesus ou então um Draxler. Também o Silvio aceitava um Draxler. Sou-vos sinceros. Vamos lá, amigos, ver o que é que isto vai dar. Ai. Ai, que louco que vai dar agora. Vai dar. O Silvio não está a ver. Saponara, não. Não. Não acredito nisto, Saponara, não, amigos, não, eu não quero Saponara, meu. Ainda baixou o overall nunca para gastar mais dinheiro nos próximos SBC. Oh, God, amigos, não é hoje ainda, não é hoje, amigos, será que é amanhã? É amanhã? Então bora, amigos, carreguem nesse botão de like, vocês amanhã. Vou abrir o Once to Watch, a ver se sai ou não essa situação, ou até se vê se é Once to Watch, e espero que seja amanhã então o dia, amigos. Vamos esperar e espero por vocês então amanhã, amigos. Já sabem que isto é vocês, não tem graça nenhuma, partilhem com os vossos amigos, deixem likezão e bye.